Ouviremos nesse instante as palavras do deputado federal Antônio Imbassaí. Estamos acompanhando ao vivo, direto do Palácio do Planalto, a cerimônia de posse do ministro-chefe da Secretaria de Governo da Presidência da República, Carlos Marum. O presidente Michel Temer vai dar posse ao novo ministro e, antes do início da cerimônia, recebeu cumprimentos. O presidente que retornou nesta sexta-feira de São Paulo, por onde passou por um procedimento cirúrgico. Senhor presidente Michel Temer, faço uma saudação aos ministros, me dirigindo ao ministro Eliseu Padilha, mas também registro a presença dos ministros Torquato Jardim, Henrique Meirelles, Diogo Oliveira, Sarney Filho, Luiz Linda Valois, General Sérgio Etigoin, Grace Mendonça, Governador Pezão, senadores, deputados, corpo diplomático, amigos e amigas. Presidente, eu sou da Bahia. Lá, como costumam carinhosamente dizer, tudo acontece mais calmamente. E eu, aqui na Secretaria de Governo, demorei para entrar e agora demorei para sair. Isso porque, precisamente no dia 8 de dezembro do ano passado, a imprensa já me anunciava ministro. 8 de dezembro do ano passado. Todavia, só fui assumir quase 2 meses depois, em 2 de fevereiro, dia de Iemanjá, que no sincretismo religioso da Bahia corresponde a Nossa Senhora da Conceição. Da mesma forma, há várias semanas, o noticiário já considerava a minha saída. Entretanto, apresentei a minha carta de exoneração na sexta-feira, também dia 8 de dezembro, no dia de Nossa Senhora da Conceição, padroeira do meu estado. E depois de todas essas coincidências, hoje, enfim, me despeço. Aliás, está nas Escrituras. Tudo tem o seu tempo determinado e há tempo para todo o propósito. Assim, há o tempo de esperar e há o tempo de decidir. Há o tempo de chegar e há o tempo de partir. E hoje, o tempo também é de agradecer. Agradecer ao presidente Michel Temer pela honra de fazer parte do seu governo. Governo de reconstrução nacional que será lembrado na história pelos avanços conquistados. Agradecer, presidente, pela coragem que sempre demonstrou ter para fazer o que precisa ser feito pelo bem do país, para contornar crises, preservar e fortalecer as nossas instituições. O Brasil de hoje é bem diferente de 1 ano e 7 meses atrás. A economia se recupera, as reformas do Estado prosperam, a confiança está sendo resgatada e os brasileiros começam a contemplar o amanhã com mais otimismo. Hoje é tempo de agradecer pela oportunidade de dar a minha modesta contribuição nesse processo desafiador de transição, em que, a partir do que está sendo feito no presente, desenha-se o horizonte da esperança no futuro. Agradeço, presidente, de forma muito sincera, a confiança, a amizade fraternal e o tratamento sempre respeitoso que dispensou a mim. Foram dias intensos. Trabalhei com foco em manter a estabilidade política, crucial para garantir os avanços necessários para o país, os empregos
e a renda das famílias. A articulação política já é uma tarefa difícil por natureza, mas a complexidade se acentua em um período pós-impeachment, com o país em recessão profunda, gravíssimas restrições fiscais e com a grande fragmentação partidária. Mais ainda, nessa conjuntura, que ainda contou com extraordinárias e perturbadoras turbulências políticas enfrentadas seguidamente, foi apresentado ao Congresso Nacional um conjunto significativo de proposições, muitas delas de difícil assimilação. Levadas a voto, todas foram aprovadas. Aqui eu rendo as minhas homenagens ao Congresso Nacional. A articulação política pode ser a parte mais visível dessa engrenagem, mas é importante registrar que a pasta que eu desempenhava essas minhas tarefas tem também um papel relevante por meio das Secretarias de Assuntos Federativos, de Assuntos Parlamentares, de Articulação Social, Política para as Mulheres e de Juventude. E em todas essas áreas, os desempenhos foram grandiosos. É tempo de agradecer ao meu partido, o PSDB, que depois de ter trabalhado pelo impeachment, entendeu que estaria contrariando a sua história se simplesmente lavasse as mãos e virasse as costas para o país. Assim, decidiu colaborar com o governo, sem contrapartida alguma, além de um compromisso com a agenda de reformas, que vem sendo cumprido rigorosamente. Hoje também é tempo de agradecer às amigas e amigos da Secretaria, aos colegas ministros e a toda a equipe de governo, pelo acolhimento, pelo compartilhamento do trabalho, aos líderes de bancadas, aos deputados e senadores, pela compreensão das nossas tarefas e pelos êxitos dos resultados obtidos. Agradecer de forma muito especial à minha família, pelo apoio decisivo, a minha esposa Márcia e as filhas Manuela, Raquel e Mariana, meus netos Lucas e Lisa. Agradeço aos meus pais pelo legado recebido e que sempre nortearam a minha vida, educação e princípios. Amigos e amigas, hoje é tempo de encerrar esta minha jornada, com a alma feliz e com o sentimento de ter feito o melhor que pude. E até com certo alívio de ainda ter um coração em bom estado, depois de atravessar esses últimos 10 meses, praticamente morando aqui no Palácio do Planalto e com direito a finais de semana no Jaburu, a convite do nosso presidente. Foi, como eu disse, muito intenso, uma prova para corações, tanto que até o amigo presidente, homem de bom coração, precisou recorrer a dois estentes. Em tempo de reformas, fez uma reforma cardíaca para continuar a todo vapor. Meus santos protetores da minha amada Bahia, a Bahia de todos os santos, por certo, tiveram muitas horas extras a fazer, mas deram conta do recado. E meu coração continua batendo forte na expectativa de novas caminhadas. Agora, como numa corrida de bastão, passo a tarefa ao novo ministro, deputado Carlos Marum, que pela experiência e qualidade que dispõe, tenho certeza de que irá fazer um grande trabalho. Hoje também é tempo de recomeçar. E com muita alegria retorna à Câmara dos Deputados, onde ao lado de bons amigos e amigas, continuarei trabalhando pelo Brasil e pela Bahia. Muito obrigado.
Nesse momento, o presidente da República assina o termo que dá posse ao deputado federal Carlos Maron no cargo de ministro de Estado, chefe da Secretaria de Governo da Presidência da República. Convidamos o ministro Carlos Maron a assinar o seu termo de posse. Em seguida, fará uso da palavra o ministro de Estado, chefe da Secretaria de Governo, Carlos Maron. Senhor presidente Michel Temer, ministro Eliseu Padilha, da nossa Casa Civil, amigo Antônio Imbassaí, deputado federal, que hoje me transmite cargo de ministro da Secretaria de Governo da República Brasileira, senhor Torquato Jardim, ministro da Justiça e Cidadania, senhor Henrique Meirelles, muito digno ministro da Fazenda, senhor Sarney Filho, ministro do Meio Ambiente, muito obrigado, senhora Luizlinda Valoade, dos Direitos Humanos, general Sérgio Etchegóin, do nosso gabinete da Segurança Institucional, ministra Gleice Mendonça, da Advocacia Geral da União, saúdo os amigos embaixadores, vendo-os felizes em grande número, muito obrigado, e a todo o corpo diplomático que se faz presente, saúdo os amigos e amigas parlamentares, deputados e senadores, saúdo prefeito do Rio de Janeiro e o secretário-geral das Relações Exteriores que nos prestigiam. Saúdo meus correligionários de Mato Grosso do Sul, vejo-os em grande número aqui, vai o meu agradecimento. Prefeitos, deputados estaduais, muito obrigado pelo prestígio. Saúdo os amigos de longa data. Sou uma pessoa que tenho amigos antigos, não são novos, meus amigos são antigos e vejo-os também aqui em grande número. A imprensa de Mato Grosso do Sul. Saúdo os meus familiares. Meu pai, doutor Maron, que me deu o exemplo. Muito obrigado. Minha mãe, carinho. Minha esposa querida Luciane, que me deu o amor e o companheiro, que me dá o amor e o companheirismo, e meu filho Lourenço, está mais nervoso do que eu nesse momento, que o teu pai Lourenço mais uma vez se dispõe a encarar um desafio. Espero que um dia tu possa dizer a mesma coisa que eu emocionado digo para o meu pai: muito obrigado pelo exemplo. Num momento especial como esse, minhas primeiras palavras são de agradecimento. Inicialmente a Deus, já que eu sou daqueles que creio que sem Ele não estaremos aqui. Na sequência, ao presidente Temer, pela confiança, presidente. Muito obrigado. Aos colegas, agradeço aos colegas deputados, inicialmente do PMDB, a pessoa do líder do nosso partido, o deputado Baleia Rossi, que tem realizado trabalho excepcional. Muito obrigado, Baleia, pela confiança e também a nossa bancada. Saúdo os colegas deputados com quem tive a honra de conviver nos últimos 3 anos. Eu acredito que nesse convívio, deputado Zé Rocha, líder do Partido da República, nesses 3 anos de convívio, eu entendo que eu conquistei a confiança daqueles senhoras e senhores deputados que compõem conosco a base de apoio ao governo, mas também conquistei o respeito daqueles que nos fazem oposição. Agradeço o apoio dos senadores,
Agradeço o prestígio da presença do senador Ciro, presidente do PP, que ontem se deslocou para o Nordeste e me disse que voltaria e agora que está. Muito obrigado, senador. Muito obrigado. Saúdo, agradeço também aos correligionários e companheiros lá do Mato Grosso do Sul, que têm me concedido, em eleições diversas, vitórias eleitorais significativas, que permitissem que hoje eu aqui estivesse vivendo esse momento realmente especial na minha vida. Saúdo a minha equipe, muitos aqui, praticamente todos, equipe que me apoia em Mato Grosso do Sul e que me apoiou nesse mandato, nesses 3 anos de mandato exercido na Câmara dos Deputados. E agradeço novamente aos meus familiares. Estou vendo as minhas 2 irmãs, Miriam e Janine, ao lado do meu primo Sadi. Muito obrigado. Sem vocês, nada disso estaria acontecendo. É desnecessário dizer da honra que é assumir, neste momento, uma função dessa magnitude. E soma-se a isso o fato de ser o grande desafio suceder um amigo e colega deputado do gabarito do Imbassaí. Homem leal, competente, amigo e que é responsável pelo sucesso que o nosso governo tem hoje para comemorar. É um desafio de suceder, Imbassaí. Eu sei que é um desafio. E por que que eu estou aceitando esse desafio? Porque acredito no governo Temer, acredito no seu governo. E me sinto extremamente motivado, senhor presidente, por vossa coragem e por vossa determinação. Eu sou um homem que admiro muito a coragem, a determinação das pessoas. E vejo no senhor um homem determinado a fazer, nesse momento ímpar da história nacional, aquilo que o Brasil precisa que seja feito. É por isso que eu hoje, inclusive, abro mão da minha reeleição para estar ao seu lado, se for o vosso desejo, obviamente, até que essa grande tarefa se conclua. Porque acredito e me sinto honrado de servir a um governo comandado por um homem do vosso quilate. Vossa Excelência, para mim, é a personificação da possibilidade de se fazer política com honra e dignidade. Eu vejo, senhor presidente, na sua estada na presidência, vejo a sua estada na presidência como uma oportunidade para o Brasil. E nós estamos aproveitando essa oportunidade. Há menos de dois anos, o Congresso Nacional decretou impeachment de um governo que destruía o nosso país. Esta é a verdade. O Congresso Nacional decretou impeachment de um governo que destruía o Brasil. Fui um dos protagonistas naquele embate. E naquele momento, liguei minha vida política ao sucesso do seu governo. Hoje, tenho orgulho do que, sob o seu comando, já fizemos. Tiramos o Brasil, senhor presidente, da pior recessão de sua história. Ministro Meirelles, saudação especial a Vossa Excelência. O juro hoje é o mais baixo de todos os tempos. O desemprego diminui há meses seguidos. Nossas indústrias crescem também há meses. O saldo de nossa balança comercial bate recordes mês após mês. Prefeitos, governadores são tratados com respeito pelo seu governo. O esforço dos homens do campo e a inflação controlada
garantem hoje o arroz, o feijão e a carne na mesa do trabalhador brasileiro. Não há como negar que já avançamos muito, muito, mas também estou consciente de que muito ainda é necessário avançar. E, nesse sentido, o maior dos desafios é a reforma da Previdência. E eu assumo esta função consciente disso. Precisamos de uma Previdência mais justa e menos desigual para todos os brasileiros. Não é possível que aceitemos continuar vivendo e convivendo com um sistema previdenciário que tira dos mais humildes e destina recurso aos mais aquinhoados. Este é, nesse momento, o grande desafio, porque ao tornarmos a Previdência mais justa, mais igual e com menos privilégio, estaremos viabilizando economicamente o país e permitindo que no ano de 2018 venhamos a viver um momento histórico de crescimento. Inflação baixa, juro baixo. A reforma da Previdência contribuindo para a melhora das nossas contas públicas e trazendo a confiança na economia brasileira fará com que, eu repito, vivamos em 2018 um ano histórico de espetacular crescimento. Crescimento esse que só é válido se trouxer mais felicidade ao povo brasileiro, e é para isso que nós estamos lutando. Senhor presidente, eu passei os 3 últimos anos da minha vida dentro do Congresso, convivendo com deputados, ministro Padilha, convivendo com senadores, e posso lhe dizer que tenho uma mais absoluta confiança no senso de responsabilidade de todos nós parlamentares brasileiros. Seremos, sim, vitoriosos nessa luta, porque essa vitória será uma vitória do Brasil. Senhor presidente, haverão muitas mudanças na articulação, não. A articulação era bem conduzida, e principalmente pelo fato de que o grande articulador do nosso governo é Vossa Excelência, e Vossa Excelência é um mestre nessa arte. E o senhor continua nos orientando, continua e continuará nos orientando e nos indicando o caminho a ser seguido. Então, poucas serão as mudanças. Por fim, eu afirmo que serei e sou, a partir desse momento, um soldado sob o vosso comando, em sua árdua luta para fazer com que o nosso país seja um Brasil melhor para todos os brasileiros. Obrigado pela confiança e muito obrigado. Senhoras e senhores, com a palavra o presidente da República, Michel Temer. Olha, eu quero cumprimentar o Carlos Marum, que a partir de agora é o ministro de Estado-chefe da Secretaria de Governo, da Presidência, e seus familiares. Os ministros de Estado, Eliseu Padilha, Torquato Jardim, Henrique Meirelles, Diogo Oliveira, Sarney Filho, Luiz Lira Valois, General Sérgio Tigoyen, Gleice Mendonça, o senador Ciro Nogueira, os senhores deputados Zé Rocha, Evandro Roman, Baleia, enfim, os que estou vendo por aqui, Alves, nosso ministro interino, Alberto Alves, do Turismo, o André Amaral,
a Dâmina Pereira, o Narciso Perondi, o Fábio Garcia, o Zé Rocha, líder, já mencionei, Lúcio Vieira Lima, Rosângela Gomes, a Soraya Santos, o Valtenir Pereira. Enfim, cumprimentar os senhores embaixadores, o pessoal de Mato Grosso do Sul. Até eu registro um fato, viu, Marum? Eu me preocupei muito em não lhe dar posse ontem, porque ontem haveria uma multidão, creio que em dobro, né? E hoje eu pensei, talvez haja pouca gente. Até quando vínhamos para cá, não é? Vínhamos para cá, eu disse, mas será que nós vamos conseguir encher o Salão Leste? Não é? E não só tem todo o recheio dos sentados, mas uma multidão em pé. De modo que você, eu vejo, viu, Embaçaí, que nós acertamos. E acho que todos querem aplaudir o Marum e querem aplaudir o Embaçaí. E minhas primeiras palavras, naturalmente, são de agradecimento ao Embaçaí. Não apenas pelo que fez para o Brasil seguir adiante, né? Mas também pela amizade que nós entretivemos ao longo desta jornada. Eu até registro, Fátima Pelais, que no período em que o Embaçaí esteve à frente da articulação política, como ele mesmo registrou, nós aprovamos matérias da maior relevância para a retomada do crescimento e para o bem-estar dos brasileiros. Para ficar apenas em alguns exemplos, né, para mencionar estados, municípios, eu menciono a repactuação da dívida dos estados, a modernização trabalhista, as novas regras do FIES, enfim, uma série de, eu não vou repetir, as 113 medidas que nós realizamos ao longo deste ano e meio. Não é? O que eu quero registrar é o prestígio meu de ter contato com a habilidade, a serenidade, a eficácia do Embaçaí neste ano de 2017. Aliás, é interessante, quando observava o discurso do Embaçaí, eu verifiquei que ele permanentemente usa uma terminologia, uma oratória muito elegante e até literária, não é? Invocando lá os bons fluidos da Bahia, né? Falando do seu coração. Aliás, viu, Marum, se prepare seu coração para as coisas que eu vou lhe contar. Eu quero, então, dizer muito para o Embaçaí que eu sou muito grato ao que ele fez pelo Brasil, não é apenas pelo governo, mas especialmente porque nós, vocês sabem, nós chegamos ao governo agora há um ano e meio e tivemos no Embaçaí uma figura preciosa. Os senhores deputados, senadores, sabem disso, né? Sabem o quanto ele colaborou conosco. E essas mesmas qualidades no Embaçaí continuarão a serviço do Brasil, mas agora novamente no Congresso Nacional. Nós contamos muito com você no Congresso Nacional, como uma força relevante do nosso governo no Congresso Nacional. E ao Carlos Marum, eu naturalmente estendo minhas calorosas boas-vindas, né? Eu já vinha contando, nós já vimos contando, com a energia e a determinação do Marum na Câmara dos Deputados. Não preciso dizer que ele é o verdadeiro tribuno. Revelou-se como tal, ainda agora, no seu discurso. Mas é um orador destemido, que defende os interesses do povo no parlamento. A atuação do Marum na Câmara, por exemplo, foi decisiva para aprovar medidas que estão de volta, trazendo de volta os empregos no país. Portanto, o Marum, como deputado, né, já deu prova cabal de sua capacidade de construir pontes, de aproximar perspectivas. E eu tenho certeza, Marum, que na Secretaria de Governo você assegurará a continuidade da relação de respeito e harmonia entre o Executivo e o Legislativo. Vocês já me ouviram dizer dezenas de vezes o quanto nós governamos juntos, o Executivo e o Legislativo. E foi isso que permitiu que nós chegássemos onde chegamos. Questões difíceis, convenhamos. Eu quero aqui, para chegar ao tema da Previdência Social, eu quero dizer que todos os temas que nós mandamos para o Congresso foram de longa discussão e muita oposição.
mas sem embargo da discussão e da oposição, nós conseguimos aprová-las todas. Assim foi com o teto dos gastos, foi com a reforma do ensino médio, foi com a modernização trabalhista, foi com a questão do pré-sal, enfim, todas as medidas envolveram longas discussões e até em muitos e muitos momentos a ideia, não é, Fábio, que nós não iríamos conseguir continuar. Muitos deputados, colegas, senadores, vinham aqui e diziam, ó, Temer, acho que é melhor desistir disso daí, né? E nós todos dissemos, não, eu confio na seriedade, na competência, na exação, na rigidez política do Congresso Nacional. Tenho certeza, Ciro Nogueira, tanto conversamos, né? Que nós vamos levar adiante e vamos conseguir aprovar essas matérias como aprovamos. Não é outro o fator referente à Previdência Social. É uma matéria difícil. Não há dúvida alguma. Mas vocês percebem como, ao longo do tempo, os esclarecimentos foram feitos de uma tal maneira e as, digamos, as conexões foram feitas de uma tal forma que hoje há uma consciência na imprensa coletiva. Estou invocando até o pessoal que está nos filmando e ouvindo aqui da imprensa. Não, a imprensa, isso é tranquilo. A imprensa hoje apoia fortemente, eu diria quase radicalmente, a renovação previdenciária no nosso país. De outro lado, como a comunicação tem trazido esclarecimentos extraordinários, eu vejo que boa parte, se não a maior parte da população brasileira, já apoia a reforma da Previdência, Marcelo. Nós temos absoluta convicção de que o povo brasileiro hoje confia na Previdência. E vejam, senhores e senhoras, o seguinte, toda vez que há uma coisinha mínima, acho que a Previdência não vai ser aprovada, a Bolsa cai. E o dólar sobe, não é, Meirelles? Esta é a preocupação que nós temos. Eu me recordo, numa reunião que fiz logo ao retomarmos o tema da Previdência Social, quando reunimos os líderes, bastou eu dizer, olha aqui, este projeto não é meu, não é do governo apenas, é um projeto do país, é um projeto do parlamento brasileiro, é um projeto do povo brasileiro. Agora, também se não der, paciência. Esta palavra, paciência, deu a impressão de que nós íamos desistir da Previdência. No dia seguinte, a Bolsa caiu, e caiu enormemente. Logo, às 3 horas da tarde, eu fiz um novo pronunciamento, mas absolutamente, eu dirigirei toda a energia governamental para aprovar a Previdência Social. A Bolsa, novamente, deu um salto para cima. Ou seja, a confiança hoje, meus senhores, está muito conectada, muito ligada à ideia da reforma da Previdência. E aí, eu quero dizer, neste momento, em que eu vejo hoje, quando vinha de São Paulo, lendo os jornais, eu via que há um certo desalento, a ideia de, poxa, vai dar tudo errado, pode ser que a inflação volte, pode ser que os juros subam, pode ser que a economia não prospere. E eu digo aqui, alto e bom som, nós vamos aprovar a Previdência do Congresso Nacional. Não tem a menor dúvida disso. Nós temos o apoio do presidente da Câmara, do Rodrigo Maia, temos o apoio do Eunício Oliveira, temos o apoio dos líderes todos, naturalmente os líderes da base do governo, e naturalmente eu devo dizer que acho que temos a compreensão, ainda que oculta, dos líderes da oposição, porque esta não é uma questão de governo, esta é uma questão de Estado, esta é uma questão que você conserta o Estado brasileiro hoje e ele vai servir para quem vier depois. E quem vem depois não se sabe quem é. Portanto, quem vier depois encontrará o Brasil arrumado, o Brasil dos trilhos. E eu confio muito no nosso Congresso Nacional. E quero, com isso, dar uma palavra de entusiasmo para o nosso mercado, para a nossa economia, para dizer a todos aqueles que militam pela construção do país, e vejam que as palavras do Marum foram nessa direção, a dizer logo, quando aplaudido foi, que ele iria levar adiante a reforma da Previdência. E eu peço a você, viu, Marum, que na sua atuação na articulação política, dedique-se dia e noite, 18 horas por dia, pelo menos, se possível 20, à reforma da Previdência, não é? Eu acho que você tem energia para isso, energia física, energia argumentativa, energia intelectual, não é? Energia moral, não é? De modo que você, dedicando-se a isso, você está se dedicando ao governo, mas especialmente ao país. Então, eu quero também deixar muito claro que eu não tenho preocupação de dizer se alguns privilegiados vão ter prejuízo ou não, por uma razão singelíssima. Em primeiro lugar, como aqui disse, mencionaram o Embaçaí e o Marum,
não haverá prejuízo para os mais pobres, ao contrário. Vou dar um exemplo só, se me permitem. Eu vou aproveitar o auditório aqui para explicar certas coisas que muitas vezes chegam aos ouvidos de todos de maneira revezada, não é? E equivocada. Vocês sabem que hoje, os mais pobres, por exemplo, eles não conseguem muitas vezes contribuir os 35 anos de contribuição, porque tem interrupções, etc. E com isso, para completar o tempo, eles são obrigados a completar o tempo de idade e se aposentam com 65 anos. Os mais privilegiados, não. Estes sabem como recolher, recolhem permanentemente, se aposentam muito antes. Mas estes, os pobres coitados, os mais pobres, estes levam muito tempo e espero atingir os 65 anos, que precisa de tantos anos de contribuição. Ora bem, este projeto reduz para 15 anos o tempo de contribuição, não é verdade? Então, aqueles que hoje levam até os 65 anos, porque não têm condições de contribuir permanentemente, talvez possam aposentar-se muito antes. Portanto, traz uma vantagem para os mais pobres. Outro equívoco, não é verdade que a idade mínima hoje é 65 anos para o homem e 62 anos para as mulheres. Será daqui a 20 anos. Hoje é 55 anos para o homem, 53 anos para as mulheres. E vou tocar logo no assunto dos chamados privilegiados, não é? Que é quem ganha mais de R$ 5.330, que é o teto da Previdência Social. Os servidores públicos que ganham até R$ 5.330 não terão alteração nenhuma, porque continuarão a ganhar tal como percebem no serviço público. Os que excederem este limite, quem ganha 10, 15, 20, 30, 33, vai ter que fazer uma previdência complementar. Não significa esta reforma previdenciária, como se alardeia, que quem ganha 30 mil não vai mais poder ganhar 30 mil. Vai continuar ganhando 30 mil. Vai ter que dar uma colaboração. Talvez, na previdência complementar, precise depositar R$ 500, R$ 600, R$ 700 por mês para obter, ali adiante, uma previdência, uma aposentadoria no mesmo padrão, no mesmo nível que hoje recebe, sem nenhuma contrapartida de natureza complementar. E aí a injustiça, a desigualdade, que é, digamos assim, criticada não, proibida até pela Constituição Federal. Quando a Constituição diz homens e mulheres são iguais em direitos e deveres, você precisa ter sempre uma relação lógica para fazer uma discriminação entre, para não violar o princípio da igualdade, não é? Eu até dou exemplo, essa matéria previdenciária a gente fica meio repetitivo, né? Mas quando você quer costear o problema da igualdade no texto constitucional, você dá um exemplo clássico. Você tem um concurso para carcereiro da penitenciária masculina ou para carcereira da penitenciária feminina. Se você disser, num caso, que o concurso é só para homens, no outro caso, só para as mulheres, há uma correlação lógica entre a discriminação e o fato que leva a discriminar. Mas eu pergunto o seguinte, qual é a relação lógica, a correlação lógica que existe entre o trabalhador da iniciativa privada e o trabalhador da iniciativa pública? Será que o trabalhador da iniciativa pública, ele trabalha mais, é um trabalho mais penoso, é um trabalho mais árduo? Ou será, ao contrário até, que os que têm trabalho mais árduo são aqueles que estão na iniciativa privada? Então, não há nenhuma relação lógica que permita o ferimento do princípio da parificação da igualdade que está previsto e exigido pelo texto constitucional. Então, eu digo aqui com muita tranquilidade, porque nós estamos empenhados, eu estou voltando exatamente num dia, né? Vai ficar para fevereiro. Ótimo. Para fevereiro, vocês sabem por quê? Porque nós contamos votos. Nós não queremos constranger os deputados e senadores. Enquanto não tivermos os 308 votos, não vamos constranger nenhum deputado. Nem nós queremos, nem o Rodrigo quer, nem o Nisso quer, ninguém. Nenhum líder quer isso. Então, nós estamos contando. Tem 270, 280 votos, faltam alguns votos. Há uma campanha muito grande, há uma compreensão muito grande. Daí a razão pela qual se anunciou no dia de ontem que nós transferiríamos para fevereiro. Porque o mês de janeiro, é interessante, até vai acontecer, penso eu, uma coisa curiosa. Os nossos parlamentares vão para suas bases e vão verificar que não há uma oposição feroz em relação à Previdência. E, portanto, voltarão, penso eu, muito mais animados para votar a reforma da Previdência em janeiro, em fevereiro.
A imprensa colaborará, nós iremos esclarecendo na medida do possível, mas especialmente nós teremos um gigante aqui em favor da Previdência, recebendo deputados, recebendo a sociedade, recebendo amigos, recebendo imprensa, que é o nosso Carlos Marum. Com esse gigante aqui na Secretaria de Governo, eu tenho certeza que nós vamos chegar lá. Então, minha última palavra, meu Marum, que sirva de entusiasmo para você, se é que eu posso dar mais algum entusiasmo a quem é naturalmente entusiasmado. Mas se eu puder dar uma palavra, digamos assim, de crença, de apoio, eu digo, acredite que o governo está no caminho certo, como você tem mencionado e defendido no Congresso Nacional, e acredite que nós vamos levar a Previdência Social até o seu final, para que depois dela nós passamos sim concluir o ciclo reformista no país com a chamada simplificação tributária, que vamos fazer logo depois da Previdência. Viva você, Barão! Está encerrada esta cerimônia. Nós acompanhamos ao vivo, direto do Palácio do Planalto, em Brasília, a cerimônia de posse do ministro-chefe da Secretaria de Governo da Presidência da República, Carlos Marum. O presidente Michel Temer participou da solenidade. Marum substitui Antônio Bassaí, que estava à frente da pasta desde fevereiro. A Secretaria de Governo da Presidência da República é responsável pelo diálogo entre o Palácio do Planalto e o Congresso, os estados e municípios. Carlos Marum assumiu, afirmando que seu principal desafio será trabalhar pela aprovação da reforma da Previdência, tema que o presidente Michel Temer também afirmou ser prioritário para o país continuar avançando com justiça e igualdade. Nós ficamos por aqui. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.